Aconteceu em Peçanha a Copa dos Vales de Motocross Etapa 2022. Um evento para ninguém botar defeito. Local, campo de aviação. Em Peçanha, compareceram pilotos de toda parte do estado de Minas Gerais. Diversas categorias que, ao entrarem na pista, trouxeram um show de acrobacia e manobras radicais. Velocidade? Eles preferem salto em terreno irregular. Dá para ouvir o ronco dos motores. São pilotos com velocidade e muitas manobras. Na pista de moto escorregadia e a moto respondendo à altura. Bora conferir? Meu nome é Renato, sou de Angelândia, Minas Gerais. A gente andou hoje 160 quilômetros para estar aqui, para vir participar do evento aqui hoje. Vou mandar um abraço aí pro Betinho, pro Alex, pro Marcelo, que sempre aí tá dando esse apoio pra gente. Muito top, gostei demais. Agora é só vestir a roupa aqui e dar um treino lá, né? Já tinha vindo a Peçanha antes? Não, primeira vez. Primeira vez que eu tô vindo aqui no Peçanha. Eu sou o Gabriel, lá de Sabinópolis. Eu vim andar aqui, Peçanha, corri na categoria 65 e na categoria 85. Eu dei uma voltinha na pista ali, né? A estrutura da pista tá muito... Meu nome é Luiz Fernando, numeral 197, sou de Bela Vista de Minas. Andamos cerca de 250 km para estar aqui. A pista parece estar muito legal. Vamos entrar para a pista e se divertir e fazer um resultado bom. Qual categoria? Categoria Pro. Categoria Pro. Eu tô vendo ali um monte de troféus. Vai dar para arrastar um para casa hoje? Vamos tentar fazer o possível para levar algum, né? Você tinha vindo a Peçanha antes para disputa? Não, primeira vez que eu tô aqui. E o que te trouxe aqui? Sempre a gente gosta muito das corridas, né? E sempre tem que prestigiar o evento aí. Isso aí. Apresenta a bruta pra gente aí, ó. Isso aí é uma KXF 250 2021. Tem alguns acessórios só, mas é todo original mesmo. Oi, gente. Hoje eu vim ver meu irmão correr. Número 14, o nome dele é Gabriel. Bom dia, pessoal, beleza? Eu sou da cidade de Sabinópolis. Vim cá representar a cidade, eu e meu irmão Romerito. Um abraço. E o que você tá achando aí da organização, a estrutura? A estrutura impecável, a pista parece que tá muito boa. Vai dar um evento bacana, vai ficar show. É a primeira vez que você vem aqui em Peçanha? Peçanha, segundo motocross que a gente vem. Mas a gente sempre acompanha a Copa dos Vales, né? Vai em todas as etapas. Eu tô vendo ali uma quantidade de troféus enorme aí. Vai dar pra levar um pra casa? Tomara, se Deus abençoar, vai dar tudo certinho. Obrigado. Nós estamos vindo lá da cidade de Sabinópolis, viemos aí prestigiar o evento aí da Copa dos Vales e esperamos dar um show aí pra galera. O que você tá achando da organização, toda? Parece que ficou bem bacana aí a pista. Gostei demais do local aqui. Vamos ver aí. Gostou da pista, gostou de até um cruzado se preparando aí para a grande aventura, Roncari? Bom dia, primeiro, né? A pista maravilhosa, muito boa. Eu corri aqui há mais tempo, mas Betinho e o Marcelo estão de parabéns, é sensacional, não tem o que falar. Seja bem-vindo, e hoje vai correr igual. Então vamos só treinar. Espera aí, meu gente. Obrigado. Eu que agradeço, Roncari, pelo carinho de sempre. Muita sorte pra você. Bom te ver também, amigo. Estamos aqui na cidade de Peçanha, somos de Capelinha, eu, Tadeu e João, Yasmin, Maíra. Rodamos aí 190 km para vir prestigiar o evento deles aqui. É uma honra para nós estar aqui. Um evento maravilhoso, uma pista tá linda. E vamos lá ver o que vai acontecer da agora para tarde. O que você tá achando aí da pista? A pista tá maravilhosa. Vai dar pra levar um pra casa? Vamos levar um troféu. Tem que levar pelo menos um de nós, tem que levar um troféu para representar a cidade da gente, né?
Esse é o Marcelo, um dos organizadores. Ele vai explicar pra gente aí como funciona. Teve primeiramente uma turma, agora ele liberou a turma. Ô Marcelo, eu estava percebendo o seguinte, o que acontece? Eu estou vendo que você faz a vistoria da moto, a vistoria do piloto, como é feito? Pra que todo esse processo? Bom dia, muito obrigado por você estar prestigiando nosso evento. Bom dia ao pessoal que te acompanha no canal. Parabéns pelo canal. Sou acompanho você sempre. Então, voltando para o motocross, ele é dividido em 14. O motocross é dividido em 14 categorias. A MX Pro é a elite do motocross, é a Fórmula 1 do motocross. São os melhores pilotos da região. Tem campeão mineiro, tem campeão brasileiro aí na pista. Então é um orgulho muito grande pra gente da Copa dos Vales e da região estar recebendo essas pessoas. A categoria, para quem está iniciando hoje, seria a categoria amador. Tem ela nas motos importadas e motos nacionais. E na sequência, importada amador, importada B, é intermediário. O piloto que está saindo da amador já começando a ficar bom para entrar na Pro. São 14 categorias, emoção e adrenalina o dia todo. Ou seja, são 14 categorias, que é isso, hein? Cada turma dessa tem quantos minutos para conhecer a pista? Para fazer o reconhecimento de pista é 10 minutos. 10 minutos. 10 minutos. E na hora da corrida, a corrida maior hoje será a MX Pro, que tem duas. Começa com a Pro e termina com a Pro. São 15 minutos e mais 2 voltas. As demais são 10 minutos e 2 voltas. Bacana demais. Ô Marcelo, eu estou conversando com pessoas de diversas partes. Tem gente de Belo Horizonte, enfim, de toda a região aqui. Eles estão parabenizando muito aqui os organizadores, parabenizando a pista. Fala pra gente um pouquinho sobre isso aí. Muito bom, a pista ficou com um grau de dificuldade grande. Como você pode ver, essa reta aqui, quem tem coragem de encher a mão, a moto vai dar uma velocidade muito grande. Já tem os saltos lá que é mais difícil, umas curvas mais fechadas. Então tem grau de dificuldade para todo lado. Os pilotos gostaram, a gente fica feliz por isso, porque sem os pilotos não tem o show, né? Não tem o motocross. Então é muito gratificante pra gente ouvir isso. Muito bom. É isso aí, obrigado, Marcelo. Obrigado a você, boa sorte, viu? Deixa o Marcelo trabalhar, que o Marcelo tá na correria aqui. Bora lá, Marcelo. É 10 anos, né? Estou comemorando hoje com muita satisfação, olha. Até arrepio, os pilotos vieram. O homem está arrepiado, rapaz. E o seguinte, eu venho agradecer todos os pilotos, você vê que os boxes já estão cheios, pilotos chegando, e agradecer o apoio e a confiança que o prefeito deu de fazer a abertura da Copa dos Vales em Peçanha. Ah, então hoje é a abertura da Copa. Hoje começa o campeonato. Ah, bacana demais. E aí, é só sucesso, hein, Betinho? Só sucesso, se Deus quiser. É isso aí. Vou deixar o Betinho continuar o trabalho, daqui a pouquinho nós vamos voltar a falar. Fala pra gente rapidinho a questão da categoria, premiação. Fala pra gente rápido, você consegue falar pra gente? São 14 categorias hoje. 14 categorias? Tudo dividido, a gente tem uma premiação em dinheiro hoje de 11 mil reais. Vai ser dividido. 11 mil reais? 11 mil reais. Rapaz, é por isso que atrai gente aí praticamente de todo o estado. O troféu hoje os pilotos já elegeram o melhor de todos os tempos, dos 10 anos. Caprichamos muito no troféu. Que isso, estamos aí fazendo os pilotos. É isso aí, Betinho. Parabéns pra você, pra toda a sua equipe. E daqui a pouquinho nós vamos falar mais. Bom, daqui a pouco deixa o homem trabalhar. Deixa o homem trabalhar. Vamos lá, vamos lá. É isso aí, obrigado.